Minha galerinha, fala aí minha galerinha, estou aqui com 9 noites na floresta, né, porque tá começando um evento aqui. Como é que tá travando aqui? Fala aí minha galerinha, então rapaziada, hoje a gente vai jogar 9 noites, só que no evento, rapaziada. E vocês podem estar perguntando, mas cadê o miséria do Daniel? Gente, o Daniel não tá aqui, né, porque minha mãe saiu, né. O evento já começou. Então, gente, como eu entrei muito em cima da hora do evento, eu queria gravar, só que minha internet é muito ruim. Como vocês podem ver, minha internet é meio ruim. Aí meu Roblox ficou desconectando. Eu queria jogar com inscrito. Só que ele me convidou, foi 2h52. Aí não deu tempo de pegar o gravador. Aí eu tive que jogar sozinho aqui. Mas tudo bem, rapaziada. Então, logo não esquecendo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. E se inscreva e manda esse vídeo aqui para todos os seus amigos, porque vai estar me ajudando muito. Comenta aí o que serve esses negócios disso. Agora o ADN fez uma loucura, rapaziada. Ele pegou barril de petróleo. Rapaziada, eu não vou editar esse vídeo aqui no Capcut, né? Porque senão aí não vai dar pra editar o evento inteiro. Eu ia jogar na minha conta secundária, só que meu celular na minha conta secundária tá carregando. Então eu não posso jogar, rapaziada. Então não posso. Então eu também não posso gritar, né, rapaziada? Mas esse jogo aqui é tranquilo. É tão tranquilo que você não pode nem gritar. Toda vez que eu não morro, eu nem grito. Aí, já coloquei os negócios. Nossa, gente, queria jogar com um inscrito. Eu tava jogando, só que ele me chamou muito em cima da hora. Vocês sabem, né, rapaziada? Toda vez quando eu entro quando tem evento, eu entro logo nos 50, tipo no Robin Hot. Eu entro logo umas 4h50, porque aí já fica mais fácil. Bom, rapaziada, hoje é atualização aqui no 9 noites, né? Eu isso aqui, né? Então, comenta aí se você gosta muito de 99 noites na floresta. Eu não gosto muito porque eu gostava muito, mas só que eu fiquei mais viciado no Tsunami, MM2. Meu Deus, sai daqui, não quero ver nada. Gente, eu não sei se vai dar pra gravar o vídeo vai ter que gravar o vídeo até o 15. Então não vai dar pra vocês verem o vídeo inteiro. Como assim caixas? Ah, é, gente, os baús rubis. Caraca, rapaziada, que é isso, meu irmão? Cara, oxi, do nada um baú rubi aqui na árvore, vocês viram? Caraca, mano, que sensacional. Mas tudo bem, né? Bora colocar nossos burris. Petróleo para evoluir. Ah, não, vou pegar madeira. Deixa eu colocar meu shift lock. Ó, gente, eu tenho a classe de alienígena, gente. Eu não mostrei ainda pra vocês, porque eu não gravei vídeo de 99 noites. Bom, eu tinha gravado, só que acabou acontecendo um probleminha. Eu tentei gravar, só que minha mãe me ligou, né, rapaziada? Eu não gosto quando minha pai me ligando toda hora. Gente, toda vez que minha mãe meu pai fica me ligando. Mas é assim, né? Se eu ligar pra eles, eles ficam reclamando de mim. Fazer o quê? Por isso que não deu pra participar, pra colocar o evento lá. Bom, rapaziada, eu vou dar um super corte aqui para fazer o evento. Então vejo vocês depois. Rapaziada, voltei aqui com vocês porque a gente vai salvar a primeira criança ali. Já até vi a primeira criança. Nossa, tá travando aqui. Meu Deus, tá travando, meu rapaziada. Isso é muito bom, né? 99 noites, né? Eu ganhei uma kunai aqui. Ganhei uma kunai.
travando tanto que eu não tô conseguindo nem atirar nos lobos. Agora, tá, toma. Um pouquinho, agora vai ser na motocicleta. Ai, gente, não vai dar pra salvar a primeira criança não, rapaziada. Estamos aqui no meio do evento. Não vai dar pra salvar a primeira criança ainda não, porque tá de noite. Mas que é isso? Ah, vou pular, não quero ver isso não. Ah, tem que construir as coisas, rapaziada. Eu tinha esquecido disso. Nossa, rapaziada, eu aqui distraído e eu não salvo e eu não construindo as coisas. Olha como eu sou bobo, rapaziada. Ah, não vou construir em qualquer lugar. Aí, construí tudo. Rapaziada, vocês não esqueceram, hein? Rapaziada, qual admin abuso vocês preferem? O admin abuso do tsunami de Brainrot, o do 99 noites ou o do roubo Brainrot? Eu prefiro o do roubo Brainrot. Gente, aquele inscrito lá que eu tava sorteando é o No My Present. Ele me deu 2 lochicleteiras, rapaziada. Tipo, rapaziada, sendo, ele me deu 2 lochicleteiras. Só que eu já tinha uma lochicleteira igual. Olha que negócio colocou, velho. Ah, tem mais um aqui. Nossa, caraca. Bora, rapaziada, que nós vamos salvar a primeira criança. Bora lá. 12 minutos pros diamantes. Eu tô precisando mesmo de diamante, temos 59. Vem aqui, lobinho, que eu preciso salvar a primeira criança. Vamos lá. Meu Deus, tá travando, rapaziada. Não sei porquê. Sendo que meu celular é forte. Menos o meu tablet, que não é forte. Se tiver tanto evento, se tiver todos os eventos lá no Brainrot, meu servidor já cai em menos de 5 segundos. De tão ruim que é. Já tentei levar no concerto, só que eu não quis porque não tava mais travando. Bora lá, rapaziada. Vocês podem estar se perguntando por que eu não tô falando meio alto, né? Porque eu fiz uma cirurgia muito grave. Não, de onde esse cavalo? Ele tem muita vida. Mata logo esse cavalo, meu Deus do céu. Quer me matar? Meu Deus, o crack vai colocar moedas, gente. O crack vai colocar moedas. Aí ele colocou um monte, rapaziada. Que isso, meu irmão? Calma aí, rapaziada, que eu tô matando esses negócios, esses cavalos aqui. Matei. Aê. Caraca, ele não para de soltar moeda, meu Deus do céu. Meu jogo vai cair desse jeito. Make prete a base? Como assim prete base? Tá querendo dizer pra gente construir a nossa base. Caraca, velho, é tanta moeda, é muita moeda isso aqui. Meu Deus, vai dar 200. Acho que vai dar 300, eu acho. Ah, não, vai dar 200. E pior que deu 200 em ponto. Oxi. Isso aqui é um negócio. Rapaziada, eu vou dar um cortezinho aqui só pro vídeo não ficar tão longo. Rapaziada, voltei aqui com vocês. Rapaziada, voltei aqui com vocês, né? Eu construí minha base, só que não deu pra construir tudo, né? Eu também, né, evoluí o fogo. Que é aquilo ali? Peraí, rapaziada, aquilo ali é novo. Peraí. Rapaziada, eu não tinha visto isso aqui na última atualização, não. Eu não tinha jogado 99 noites na floresta. Calma aí, deixa eu ver. Caraca, o que é isso? Moleste até teste. Vira a porta. O que tem aqui embaixo? Será que tem conquista? Aqui não tem mais nada. Olha o que tem aqui no botão. Oxi, NK Block? Como assim? Ah, é meu nome aqui. Como é que o negócio sabe meu nome?
Oxi. Peraí, o que é aquilo ali? Eu quero abrir. Peraí, tem alguma coisa ali. Rapaziada, caraca, eu não tinha visto isso aqui na última atualização. Como vocês sabem, rapaziada, eu tinha participado da última atualização. Só que eu não tinha visto essa nova atualização. Aqui é a saída, aqui é a sacada. Abrir caixa. Você deve iniciar um modo. Como assim um modo? Não. Rapaziada, comenta aí. Deixa aí nos comentários pra ver se você sabe alguma coisa dessa nova atualização aqui. Porque eu não fiquei sabendo desse novo negócio. Aqui é a saída. Caraca, que negócio da hora, velho. Parece um negócio de espaço, de internet. Esse negócio, velho. Caraca, rapaziada. Ah, velho, não acredito que chegou esses mamute. Quer saber? Vou adotar tudo eles. Nossa, velho, tá travando, meu Deus. Que é isso, meu Deus do céu, é muito mamute. Que isso? Que isso, cara? É uma nova atualização, chegou a nova atualização. Que isso, rapaziada? Meu Deus do céu. Meu Deus. Meu Deus, que loucura. Que loucura é essa? Novas classes. Ah! Chegaram novas classes, rapaziada. Que isso, meu irmão? Caraca, que da hora. Vamos ver se a gente consegue alguma delas, rapaziada. Vamos ver se a gente consegue alguma delas, dessas classes. Nossa, velho, tá travando de tanto mamute que eu adotei. Tudo bem. Por aqui, rapaziada. Aqui, ó, salvar a segunda criança pra evitar que a gente tem muito mamute. Meu Deus. Rapaziada, não sei. Rapaziada, se o vídeo der 15, aí eu vou trazer a parte 2. Só que eu acho que vai ser muito pouco. Porque o evento já tá quase acabando. Falta 10 minutos para o evento acabar. 10 minutos para o evento acabar. Então já vou admitindo. Deixa o like, se inscreve no canal. E manda esse vídeo aqui para todos os seus amigos. Meu Deus do céu. Meu Deus, gente, tá travando. Não, véi. Ah, não, rapaziada, o servo. Ah, não, o servo do 99. Ai, meu Deus do céu, o servo. Ai, meu Deus do céu, o que é isso? Será que servo? Oxi! Peraí, que espada é essa? Calma aí, deixa eu testar no lobo. Caraca, que espada é essa? Deixa eu testar no lobo. Ah, velho, esses mamutes ficam também, né? Deixa eu testar no coelho pra ver se é boa. Aqui, ó. Caraca, ela é muito rápida. Nem o saco é tão rápido assim. Ué, que é isso? Ah, é. É um negócio de fogo. Não pega na fogueira, por favor. Só deu pra salvar isso. Tudo bem. Bora lá pela luta da criança. Oxi, um saco. Eu já tenho um saco administrativo. Gente, o vídeo já tá quase na parte 2. Então eu vou trazer a parte 2, rapaziada. Mas bora lá que eu vou mostrar salvando a segunda criança. Rapaziada, conseguimos salvar a segunda criança, né? Eu não salvei porque eu tava moscando, rapaziada. Eu não sei porque eu fiquei moscando. Nossa, rapaziada, minha vida, eu quase morri aqui. Bora chegar logo porque o vídeo já vou trazer a parte 2. Meu Deus do céu, tô travando. Bora. Então, rapaziada, eu vou trazer a parte 2. Falou.